E aí, tá precisando sonorizar um supermercado? Dá uma olhada como é que ficou o som do Pedro. Ele comprou o kit com a gente e fez a instalação. Valeu, Pedro, obrigado. Bom dia, Felipe. Tudo certo aqui com o equipamento, já tá tocando, show de bola, muito bom. Todas as caixas ok, testadas e funcionando. Muito top o sistema, muito bom. Obrigadão aí.